Ô, gente, me ajuda. Eu tô aqui sozinho em casa, porque até, ó... Ana Lívia! Mãe! Theo! Aí, ó. E do nada, a geladeira acabou parando. E se eu não tava entendendo, e tava... Do nada tava soltando um ronco. Bem, de primeira vista, achei que era meu tio Otávio. Até que eu lembrei que eu tava sozinho. Eu vi na geladeira e o ronco tava saindo de lá. E eu tava desesperado, porque eu tava achando que era um fantasma. E quando eu olhei na geladeira, não tinha nada. Nada de cima mesmo. Vixe, velho, agora eu tô com medo. Nem vou chegar perto. O sangue de Jesus tem poder.